nome é Sheila e eu estou participando do Campus Party pelo Coletivo Digital. E eu estou aqui para falar que está sendo uma experiência muito boa, conhecer novas tecnologias, conhecer várias pessoas de vários projetos de inclusão digital. Estou participando de um seminário de inclusão digital, está sendo muito gratificante. E eu acredito que esse evento, ele está sendo muito engrandecedor, não só para mim, mas para todos que estão aqui. E eu acho que deveria ser repetido várias vezes esse evento aqui no Brasil.